Para nível 00, vai na frente. Que bom, na frente. Sai, nós, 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 estamos chamando o controle de frequência 129 decimal 4. 1294, Luiz, que acertamos. Para nível 100, respeito, chega o controle de frequência 129, decimal 4. 2546, essa rádio desceu à esquerda, pro princípio 960, por... Vários rádios vindo, azul 2546, após desvio, vai deixar, vamos para a obra mais à frente, no aguardo. Autorizado desvio, após o deixar, e aguardando para mais à frente, após 2546. Controle o Papa Tango, o senhor Hotel Yankee solicita? Se possível, prossegue como final 080. Mantenha 080, Serra da Yankee. 080, Serra da Yankee.